As Aventuras de Soneca, Bull e Dom. Temporada 1, Episódio 1, O Início do Império. A noite sempre teve um jeito estranho de falar comigo. Antes do silêncio, vem o aviso. E antes da calmaria, o som distante da sirene, o eco do passado gritando para lembrar que ele nunca vai embora. O casarão estava mergulhado na escuridão. Só a luz fraca da lua passava pelas frestas das janelas quebradas. O vento balançava as cortinas rasgadas, fazendo o lugar inteiro parecer respirar. Eu já tinha aprendido a ouvir quando o perigo se aproximava. O ar fica pesado, o coração acelera antes mesmo de entender o porquê. Soneca dormia encostado perto da porta, o peito subindo devagar, o focinho mexendo, como se sonhasse que ainda era só um cachorro normal, sem entender que já tinha visto mais coisa errada do que muito homem crescido. Eu olhava para ele e lembrava do primeiro dia em que o encontrei, ainda magro, faminto, preso num quintal imundo. Aquele olhar de desconfiança foi o mesmo que aprendi a carregar para mim. Desde então éramos dois, o homem e o cão, cada um guardando o segredo do outro. As lembranças vinham sem pedir licença. A cidade, as ruas, os becos onde tudo começou, as vozes, os tiros, os amigos que ficaram pelo caminho. Eu achava que o tempo tinha apagado tudo. Mas o som daquela sirene cortando o vento trouxe de volta cada rosto, cada escolha errada, cada noite que terminou antes do amanhecer. A sirene se aproximava. Primeiro um som distante, depois um reflexo azul e vermelho dançando nas paredes do casarão. Então, e o medo menos aquele medo antigo, o mesmo que me fez correr pela primeira vez na vida. Levanta, Soneca! Ele abriu os olhos no mesmo instante. O instinto dele era mais rápido que o meu. Quando as luzes invadiram as janelas, já estávamos em movimento. O casarão inteiro parecia pulsar. Cada passo ecoava no chão de madeira. Cada respiração soava alta demais. As vozes lá fora começaram a gritar. Eles tinham achado o lugar. O passado tinha batido na porta. E dessa vez não vinha para conversar. O som de pneus na terra molhada, portas de carro batendo, botas afundando no barro, tudo se misturava ao barulho do coração. Peguei a mochila que já estava pronta, menos documentos. Dinheiro, um revólver pequeno e uma corrente de prata que guardei por promessa. Soneca rosnou baixo, o corpo tenso. Ele sabia que a calmaria tinha acabado. A primeira rajada de metralhadora cortou o portão. As tábuas voaram, o ferro gemeu e o casarão, que antes parecia um refúgio, virou armadilha. Corremos pelos fundos. O cheiro da pólvora se misturava com o da chuva que começava a cair. As folhas úmidas batiam no rosto enquanto descíamos o barranco que levava até a estrada velha. Atrás de nós as vozes gritavam ordens, os faróis varriam o mato e o som dos tiros se perdia no trovão. A estrada parecia um túnel sem fim. Só o barulho dos passos e o som do coração marcavam o tempo. Quando o primeiro raio iluminou o céu, vi a placa enferrujada lá adiante. O nome apagado pelo tempo, mas suficiente para me lembrar de uma direção, para o litoral. O mar sempre teve algo de sagrado para mim. Quando a gente corre demais, é para ele que o corpo quer ir. Talvez porque a água apaga rastros, talvez porque no fundo, todo homem que se perde quer se afogar antes de aprender a nadar de novo. Dirigimos a noite inteira. O velho carro tremia a cada curva, a chuva castigava o vidro, e a estrada parecia fugir da frente dos faróis. O som da sirene ainda ecoava dentro da cabeça, mesmo quando o silêncio já dominava tudo. Era como se o passado tivesse grudado na pele, respirando no meu pescoço. Quando o sol finalmente nasceu, o mar apareceu diante de nós, imenso, cinza, calmo. Parei o carro na beira da areia. Soneca pulou para fora, sentiu o vento, farejou o sal e latiu como se dissesse: ainda estamos vivos. E por um segundo eu acreditei isso. Aquele lugar parecia outro mundo. Casas simples, barcos antigos, o som distante de risadas. Gente que não fazia perguntas. E isso era tudo que eu precisava naquele momento. Um canto onde ninguém perguntasse quem eu era, nem o que eu tinha deixado para trás. Passamos os primeiros dias quietos. Café forte, silêncio, o som das ondas. Soneca corria solto na beira da água e eu observava o horizonte tentando entender se aquilo era paz ou só o intervalo antes da próxima tempestade. Mas a mente não sabe ficar em silêncio por muito tempo. Quando o corpo descansa, o passado fala mais alto. As lembranças voltavam em fragmentos menos a vida que ficou para trás,
Os amigos que não voltaram, as promessas que nunca cumpri e a pergunta que sempre vem depois: quanto tempo até que o passado encontre o caminho de novo? Naquela noite, sentado na varanda do barraco que alugamos, senti o vento mudar outra vez. O mar estava mais agitado e as nuvens escondiam a lua. Soneca rosnou para a escuridão. Era como se ele também sentisse o que eu já sabia. O silêncio nunca é definitivo. E por mais que o horizonte pareça novo, todo recomeço carrega um pedaço do que ficou para trás. Foi ali, diante daquele mar cinza, que percebi menos a sirene pode ter parado, mas o som dela continuava tocando aqui dentro. E a estrada que começou naquela noite ainda não tinha fim. O sol nasceu fraco naquele dia, como se também tivesse cansado de iluminar tanta fuga. O asfalto fumegava sob o calor, e a estrada parecia não ter fim. Soneca dormia no banco do passageiro, o focinho encostado na mochila. Às vezes ele abria um olho desconfiado, como quem entende que a paz é só uma pausa entre duas guerras. Dirigir virou uma espécie de reza. Cada quilômetro era uma lembrança que eu tentava enterrar. Mas quanto mais o carro avançava, mais o passado insistia em me seguir. As vozes, os tiros, o som distante das sirenes, tudo voltava nos intervalos entre uma curva e outra. No retrovisor, o mar ficou pequeno. E junto dele, a última parte da minha vida que ainda tinha alguma inocência, o casarão, aquele silêncio, o cheiro de café simples. Eu tentei não pensar, mas o coração lembrava. E quando o coração lembra, não adianta acelerar. Cheguei a um vilarejo pequeno, meio esquecido entre o mato e o asfalto. Parei num posto de gasolina velho, comprei água, cigarro e um mapa rasgado. O frentista me olhou como se soubesse mais do que dizia. Gente assim existe em todo canto. O tipo que sente o cheiro de quem tá fugindo. Tá indo pra onde? Ele perguntou. Pra frente, respondi. Ele deu um sorriso torto, desses que parecem um aviso, e sumiu lá para dentro. O silêncio voltou. Enchi o tanque e segui viagem, mas aquela expressão ficou presa na minha cabeça. Era como se ele tivesse visto algo que eu não vi, algo que já estava me esperando lá adiante. A chuva veio grossa, pesada, e a estrada virou um espelho. As gotas batiam no vidro com força, e o som do limpador parecia uma contagem regressiva. A cada movimento, o passado ficava mais nítido. Era como se o tempo voltasse para o dia em que tudo desabou. O dia da sirene, do fogo, da corrida sem fim. Foi ali que eu percebi. Fugir não é apagar. É só mudar o cenário. E por mais longe que eu fosse, o roteiro ainda era o mesmo. Quando anoiteceu, parei o carro num mirante abandonado. O vento soprava forte, trazendo o cheiro do mar outra vez. Acendi um cigarro e sentei no capô, olhando o horizonte. Soneca deitou ao meu lado, calado, e naquele silêncio eu entendi o que ele sempre soube. O passado não desiste, ele espera. Por alguns minutos, imaginei o que seria da vida se a gente tivesse ficado no casarão. Um pequeno negócio, uma rotina leve, talvez o tempo tivesse curado o que a cidade rasgou. Mas a verdade é que eu nunca soube ser simples. Meu instinto sempre foi correr do perigo, da paz, de mim mesmo. O som de um helicóptero distante cortou o céu. Olhei para cima, tenso. As luzes se moviam devagar, patrulhando, vasculhando. Soneca rosnou baixo, os pelos do pescoço arrepiados. Aquele barulho era igual ao das noites em que o céu da cidade brilhava por causa da polícia. Abaixei a cabeça e fiquei imóvel, o cigarro queimando entre os dedos. O helicóptero passou, sumiu entre as nuvens, mas a sensação de que alguém estava perto ficou... Não era paranoia, era instinto. E o instinto nunca mente. No dia seguinte, segui viagem cedo. Cruzei o rio por uma ponte estreita, o sol refletindo na água como se fosse ouro. E ali, no meio do nada, encontrei um pequeno porto, 3 barcos ancorados, pescadores fumando e jogando conversa fora. Senti um estranho alívio. Gente comum, vida comum. Aquilo parecia quase liberdade. Comprei pão, peixe e uma garrafa de cachaça. Dormi no carro, o som das ondas embalando o sono. Pela primeira vez em semanas, sonhei com um casarão, com a varanda, com um cheiro de maresia misturado ao café. Só que no sonho tinha algo diferente. Uma sombra no portão, um farol piscando 3 vezes.
Acordei suando, olhei em volta menos nada. Só o vento e o março, mas o pressentimento ficou aquela sensação de que algo se aproximava, algo que eu não podia ver, mas que já sabia o meu nome. Pegamos a estrada outra vez. Nosso destino ainda estava longe. No pôr do sol, uma forte chuva. Eu não sabia o que me esperava. Só sabia que o passado estava cada vez mais perto. Depois de uma longa noite na estrada, eu e o Soneca chegamos até o Paraná. O tempo passou diferente ali, as semanas se misturaram e a estrada virou rotina. Mas o dinheiro, ele sempre encontra o caminho de volta. E quando bate a porta, vem sorrindo, prometendo conforto e paz, mas cobrando caro no longo prazo. Foi num fim de tarde nublado que conheci o homem que mudou tudo. Um tipo elegante, terno caro, relógio de ouro, carro importado de luxo. Disse que o nome dele era Rico, e o apelido fazia jus ao jeito como ele falava e se portava. Ouvi dizer que você sabe resolver problemas, falou pra mim. Olhei pro Soneca, em seguida olhei pra ele e falei: desculpa, meu amigo, tô fora do jogo. Faz um bom tempo. Ele sorriu e falou: o preço nunca foi problema, porém o silêncio tem sido meu problema. Aquela frase ficou ecoando na minha mente. Eu sabia o que significava. Ele queria discrição e precisão no trabalho. Ele não procurava apenas um trabalhador, ele procurava alguém de confiança. Aceitei o serviço. Primeiro trabalho, ele me convidou. Cheguei no seu escritório. Era um trabalho simples, apenas um transporte discreto, fronteira curta, nada demais perto do que eu já fiz. Dinheiro vivo fácil demais para ser verdade, e de repente, tudo que parecia perdido começou a voltar. O velho carro foi trocado por uma caminhonete importada. O hotel simples virou suíte. O cheiro de gasolina deu lugar ao perfume caro das noites longas. No começo parecia vitória, mas o luxo tem um som perigoso. O som das taças se tocando em brindes mentirosos, das notas contadas em silêncio, das promessas que vêm com um sorriso. E foi entre esses brindes, que ela apareceu uma mulher que não parecia real, pele morena, linda, um toque de mistério nos traços que misturavam Paraguai e Oriente. O tipo de beleza que não pede atenção. Entrou no salão com um vestido feito de luz e sombra, e por um instante o bar inteiro esqueceu de respirar. Ninguém sabia quem era, ninguém se atrevia a perguntar. Só diziam que ela pertencia a quem tinha o poder de perder tudo e continuar sorrindo. E naquela noite foi a primeira vez que ela me olhou. Um olhar rápido, calculado, mas suficiente para me fazer entender que o perigo tinha um novo rosto. Depois daquele encontro, as coisas aceleraram. O dinheiro começou a chegar com mais frequência. Vinha em malas, vinha em códigos, vinha em confiança, e junto dele vinham os convites, festas, viagens, iates, helicópteros. O jogo começou pequeno, mas o tabuleiro cresceu rápido. Eu dizia para mim mesmo que era só temporário, só até ter o suficiente para sumir de vez. Mas quanto mais eu subia, mais a simplicidade do casarão desaparecia da memória. O som das ondas virou o som das turbinas. O cheiro de maresia deu lugar ao de couro e champanhe. O luxo começou a me cegar. Soneca, coitado, já não entendia mais aquele mundo. Andava inquieto nas mansões, farejando portas fechadas, rosnando pra gente que sorria demais. Ele sentia o que eu fingia não ver. O perigo não tinha ido, embora menos. Só tinha trocado de roupa. Certa noite, numa festa no alto de um penhasco, ela reapareceu. Sozinha, encostada num carro preto, o vento bagunçando o cabelo. Você não devia estar aqui, ela disse. A voz calma, sem medo. E você devia? Respondi. Ela sorriu de canto. Eu nunca só apareço onde o destino precisa me ver. Aquela conversa durou minutos, mas ecoou por dias. Havia algo nela, menos uma mistura de força e tristeza. Ela me olhava como quem sabia o que eu já perdi, e ainda assim me desafiava a perder mais. Naquela noite percebi que o jogo tinha mudado. Eu já estava dentro demais para sair e também não conseguia mais esquecer o olhar daquela mulher misteriosa que não saía da minha mente, mas eu sabia o tamanho do perigo.
Quer saber até onde vai essa história? Então cola com a gente no nosso canal do YouTube. As aventuras de Soneca Bull e seu amigo Dom Boy estão só começando. Não perde o que vem por aí. Se inscreve, deixa o like e vem fazer parte dessa jornada.